Liam, E olha-se para dobramos nós. as suas chaves, ouvi? E dobramos as suas chaves. Vida! Então agora se Oh, chamam da... Por causa de um prego, Brasil. O Nai, agora se que esta entra, estação parou de lidar com esse nosso nível, é para se chamar um pouco essa tipo para o Brasil, e se esta estação a nós saber se é com esse nosso nível. Parece-me dar todo o taco. Dá, tu é na Chaveresia. Abre um vídeo para casa de prava. Sátios fácil. Da coiós smiesnia. Ora, zio Sandrek. Ah, a Nerco propaga na TV. Ah! Mas tem por assim para... Não pode... Yes. Nitko ne može bolje od nas padati. Ah, padanje nije tema. Ok, radimo. Buti. Au! Znači, sad ću vam pokazati. U glavu. Pravu verziju. Točno tako. Više neću to raditi. Zavidaj. Samo malo. Pauziramo. Ne, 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 ne. U radijator si me gleda. Ja sam jak. Ok, pauziramo video. Evo nas, ljudi, evo nas natrag. Sad ćete vidjeti klik. Pravo, pravo. E o tog vida. To je to, što se tiče ogleda.